dia frio, um bom lugar pra ler um livro, e o pensamento lá em você, eu sem você não vivo. Um dia triste, toda a fragilidade em si, e o pensamento lá em você, e tudo me divide. Um dia frio, um bom lugar pra ler um livro, e o pensamento lá em você. Bom, eu já vou ler pra vocês aqui, né? Para Rei Salomão, meu amigo do peito e parceiro do jornalismo com carinho, Marquinhos. Agora eu quero que você, gostaria, né, que você levante quanto meu cinegrafista, grande Fernando, passa aí as imagens, porque vendo todos esses amigos, que na verdade são amigos, estava falando com a tua mãe agora há pouco, ele falou assim, olha, não sou irmão de sangue, mas sou irmão por excelência, quem já se conhece há muito tempo, e um conhece a batalha e a luta do outro. Isso é muito bacana, né, quer dizer, você ter já uma história bonita, traduzida em palavras, em fatos e fotos, né? É verdade, Regi. Como é já notou de várias pessoas em Valadares, eu e o Tim somos irmãos, parceiros e sócios há 22 anos no jornal Olho Mágico, né? E, acima de tudo, amigos. Porque eu acho que nada mais importante que você ser amigo do seu irmão ou ter um grande amigo. Porque às vezes tem irmãos que não são tão amigos, e vocês são muito amigos e parceiros de negócio também, né? É, infelizmente ainda você... Existe pessoas que não respeitam, às vezes, por causa de falta de respeito, diferenças mesmo, pessoais. Mas graças a Deus, o livro está... Esse é meu. Esse é seu. Vamos falar desse filho. Eu sempre digo, porque é um filho que nasce, eu quero que você feche pra gente aqui. Me fale do trabalho que deu, das noites... mal dormidas, às vezes, eu digo não mal dormidas, mas às noites pensando, elaborando quais são os amigos, quais são os parceiros que tiveram com você. É verdade, como você disse, são 6 meses, né, meio ano, pensando, matutando, tentando fazer o máximo de carinho possível, de atenção, para você não esquecer de ninguém, mas eu acho que o livro ficou legal, ficou bacana, um livro de jornalístico, também de alta ajuda, por que não? Eu falo, dou algumas dicas, algumas orientações, como ser amigo do seu irmão, como ser amigo de sua família, como você manter amizade de longa data, né? Eu tenho um amigo que chegou aqui agora de Teixeira de Freitas. Olha só. Amigão meu. Vem lá de Teixeira de Freitas e Teixeira de Ar. Então, quer dizer, isso é bacana. Amigo de... É o que a gente, na verdade, o que nos resta no final da história são as amizades. Porque o dinheiro, ele vai, ele vem, mas a amizade, ela perdura, ela se mantém viva para sempre, né? Com certeza. Quem me conhece sabe muito bem. Eu gosto das pessoas pelos que elas são, não pelos que elas têm. Porque os valores hoje do mundo estão meio invertidos. As pessoas valorizam muito que, fulano tem um carrão, tem um casona, tá sempre dando uma festa pra gente, um 0800, como se diz. E eu gosto de você, Regis. Você não era ninguém. Verdade. Pra mim, você continua a mesma pessoa, porém, o cara mais bem-sucedido, tem uma condição financeira. Mas pra mim, você é o Regis que eu conheci há 30 anos atrás. Verdade. Eu não vou mudar meus valores com você jamais, porque você conseguiu hoje um objetivo de sucesso, de financeiro. Pra mim, você é o Regis. Continua sendo o mesmo. O Regis. Você sabe que é recíproco. Mas vamos falar, né, já no segundo momento. Você espera e pensa seguir essa linha também jornalística, inclusive seguindo aí um pouco, né, da vertente aí do teu irmão? É, eu fui pego meio de surpresa, na verdade. Eu devo muito ao time, meu irmão, por essa obra que eu lancei, porque se não fosse o incentivo dele, o apoio dele, a orientação dele, eu jamais faria essa obra. Eu sou meio tímido, não tinha noção nenhuma, assim, de fazer um livro, escrever um livro. Eu sempre ajudo na redação do jornal. Nós já temos 22 anos lá, então você acaba tendo uma prática. Ele viaja, eu edito o jornal, agora livro é um negócio mais técnico, mas... Verdade. Então, eu quero até, em público aqui, dizer... Todo mundo já sabe o meu carinho que eu tenho por ele, o respeito que eu tenho por ele, né? Admiração, claro. Porque a gente deve dar honra a quem merece honra. Sem dúvida. E o Tim é um cara aí, batalhador, e merece toda honra junto comigo aí. E eu tenho a liberdade de brincar com ele, falei assim, olha, hoje você é apenas o irmão do homenageado da noite, o irmão do escritor. E ele entende muito bem isso. Queria que deixasse um recado para todos aí que vieram te prestigiar e esses milhões de pessoas
que estão sempre prestigiando as suas ações, as suas obras, os seus eventos, e agora como escritor. Eu só tenho a agradecer de coração. Vocês estão vendo aí, a Livraria Leitura está lotada, graças a Deus. E o apoio que sempre, todos os eventos que a gente promove, tudo que a gente lança na cidade, vocês, amigos verdadeiros, amigos do peito, amigos de todas as horas, é que fazem a gente estar sempre buscando alguma coisa legal para a cidade, alguma coisa que acrescente, que some, e nossa Valadares está precisando disso. De gente que faça, que não pare, que não fique reclamando, jogando a culpa em A, em B, igual você aí, ó. Cara batalhador, sempre guerreiro, sempre positivo. Eu até brinco com o Tim, você é um cara que dá gosto de conversar com você, você está sempre de cara boa, sempre positivo. Então isso aí é que a Valadares está precisando de gente assim, como você, como várias pessoas, empresários. Estou de parabéns, de coração, muito obrigado a todos que me apoiaram, direto e indiretamente, porque sozinho a gente não chega a lugar nenhum. Se eu estou fazendo algum sucesso hoje, graças a Deus em primeiro lugar e aos parceiros que sempre acreditaram nos meus projetos. Muito obrigado. Vamos sorrir para a vida, porque a vida é bela. Um abraço, bom te ver. E as demais a gente continua trazendo para vocês agora, nessa grande noite. Noite do meu amigo Marquinhos. Amigos e parceiros, nessa noite especial. E a gente, irmãos e amigos, e também parceiros, claro. Eu coloquei um parceiros aqui. E a gente volta daqui a pouquinho com muito mais. Vamos lá. Dia triste, toda a fragilidade incide, e o pensamento lá em você, e tudo me divide. Um dia frio, um bom lugar pra ler um livro, e o pensamento lá em você, eu sem você não vivo. Um dia triste, toda a fragilidade incide, e o pensamento lá em você, e tudo me divide. Longe da felicidade em todas as suas luzes, te desejo como ao ar, mas que tudo é manhã na natureza das cores. Mesmo por toda a riqueza dos sheiks árabes,